Começa hoje a nova rodada de inserções da propaganda eleitoral gratuita para os candidatos a presidente da República que vão disputar o segundo turno das eleições. Com a propaganda, fica oficialmente aberta esta nova etapa da campanha eleitoral. Agora, porém, o panorama é outro. Com a definição de deputados estaduais e federais, senadores e alguns governadores, já é possível vislumbrar a nova configuração política do Brasil. E é sobre isso que nós vamos conversar no Viva Voz de hoje, que já está no ar pela rádio e também pela TV Univale. Hoje quem me acompanha é o acadêmico de jornalismo André Schlindwein. Boa tarde, Lisa. Uma boa tarde para você que acompanha o Viva Voz pela rádio Univale FM nos 94,9, também pela TV Univale no canal 11 da TV Fechada aqui em Itajaí. Para entrar em contato com o programa é fácil, pelo Twitter, que é o @vivavozunivale, Facebook, que é facebook.com/vivavozunivale, ou e-mail vivavozunivale@hotmail.com. Isso mesmo, e para falar sobre este novo momento das eleições aqui no Brasil, nós convidamos o professor Flávio Ramos, professor que é coordenador do programa de mestrado em gestão de políticas públicas aqui da Univale. Obrigada pela presença, professor Flávio. Professor, bom, na sua opinião, agora que a gente está de novo com mais um momento de propaganda eleitoral, qual vai ser o tom das campanhas, especialmente para presidente? Bom, em primeiro lugar, boa tarde, Elisa. Boa tarde, André. André, que eu já não vi há algum tempo, né? Verdade. E boa tarde também aos nossos telespectadores e ouvintes da Rádio e TV Univale, né? Bom, o tom da campanha, pelo menos o que se projeta à frente, é justamente isso, um tom duro, né? Uma disputa acirrada. Eu espero que os candidatos, que ambos os candidatos, tenham um comportamento, digamos assim, um pouco mais tranquilo, mais equilibrado, e possam discutir ideias e projetos para o país. Não foi o que aconteceu no primeiro turno. Então, independente desse embate, PSDB e PT, tomara que os candidatos apresentem ideias, projetos, propostas. Porque, olha, Lisa, sinceramente, eu não gostei dos debates do primeiro turno. Acho que o debate político, o debate público com relação à política institucional no Brasil foi ruim. Foi ruim, faltou conteúdo, faltaram propostas. Eu fiquei um pouquinho decepcionado. E acredito que o eleitor, o cidadão que acompanhou esse debate também deve ter tido algum sentimento dessa natureza. Agora, no segundo turno, até nos próprios debates, por os candidatos terem o mesmo tempo de resposta, pergunta, enfim, o senhor crê que isso mude? Ah, com certeza, né? Nós tínhamos uma desproporção entre o tempo dos candidatos. Inclusive, existem propostas já para que isso seja alterado nas próximas eleições presidenciais. Até o Jairo Nicolau, que é um cientista político bem conhecido no Brasil, é professor da UERJ, foi do IUPERJ, enfim, ele já propõe isso, que nós tenhamos um teto em termos de tempo para as próximas eleições. São ideias ainda, isso não foi ainda à frente, mas eu acho que esse desequilíbrio do tempo de rádio e televisão foi prejudicial para alguns candidatos. Agora, professor Flávio, agora que a gente já tem alguns resultados definidos, né, com o primeiro turno das eleições, como fica o cenário da disputa, especialmente dos dois candidatos à presidência da República? Qual é o ponto de partida que eles têm nesse novo momento agora de enfrentamento direto? Olha, Lisa, a minha preocupação é o discurso pré-elaborado dos candidatos. Isso ficou muito claro no primeiro turno, em que os marqueteiros, os estrategistas das campanhas, eles evidentemente elaboram um roteiro para que os candidatos sigam aquilo. E isso engessa muito o comportamento, a postura, as expressões faciais dos candidatos, e a gente não consegue, quer dizer, nós como eleitores, né, como telespectadores dos programas, a gente não consegue perceber quem de fato é a Marina, a Dilma, o Aécio. Eu citei aqui no domingo, na cobertura das eleições, um fato que me chamou atenção, né, no debate do primeiro turno, no último debate, da quinta-feira da semana passada, na Rede Globo de televisão. Um determinado momento, a Luciana Genro, ela queria fazer uma colocação um pouco mais forte com relação ao Aécio Neves, e ela se equivocou
na frase, na construção da frase. Ela falou assim, candidato a Aécio, quer dizer, na verdade ela é mais informal, né? Ela fala tu, você, essa coisa toda. Mas ela falou assim, você é um fanático pela corrupção. Ela não quis dizer isso. Ela quis dizer você é um fanático pela privatização. Mas ela se equivocou. Qual foi a reação do Aécio? Na verdade, o Aécio não estava atento ao que ela estava dizendo e preocupado com o que ele ia responder com relação àquele tema que foi escolhido. Certo. Se os candidatos tivessem um pouco mais de liberdade, autenticidade, autonomia para poder administrar aquela situação do debate, ele podia ter uma performance. Se sentir ofendido, chamar a produção do programa, aproveitar aquele momento. Eu estou citando esse exemplo, mas aconteceram outros também com os outros candidatos. Quer dizer, então, puxa vida, se os candidatos participarem desses debates, mas assim, prestando atenção com o que o outro está dizendo, responder com algum tipo de liberdade, né? E não ficar prisioneiro, eles ficam prisioneiros dos discursos pré-elaborados. Para cada tema possível, eles têm respostas prontas, mas às vezes o oponente cria uma perguntinha um pouquinho diferente e eles respondem como estavam preparados para responder. Então, isso deixa assim, um tipo de vazio em termos de conteúdo. A gente observa que é uma coisa assim, meio falsa, meio artificial. Já que você está falando disso, então, em relação aos dois discursos então, dos candidatos que estão agora em disputa, qual você imagina, na sua opinião, qual se destacou nesse sentido? Alguém venceu o debate nessa retórica? Eu acho que todos perderam um pouquinho, todos perderam. Inclusive, no último debate, a Marina apresentou um cansaço muito grande, talvez em função das viagens, dos deslocamentos físicos, essa coisa toda, né? O Aécio, embora tentando às vezes demonstrar algum tipo de sorriso, mas era também uma coisa meio fake, meio artificial. E a Dilma muito tensa, como sempre. Quer dizer, na verdade, faz parte da personalidade dela, do comportamento dela. Ela sempre com aquela cara de braba, né? Quer dizer, isso não ajuda. Isso não ajuda, apesar do João Santana fazer sugerir, né, mudança de posturas, mas a Dilma é aquele jeito dela. Então, quer dizer, os três principais, tá? Quer dizer, os outros, o Eduardo Jorge é uma figura, gostei muito da participação dele, talvez tenha sido a mais espontânea. E talvez tenha conquistado a simpatia de muita gente. Né? O pastor lá do o pastor Carioca, como é o nome dele? Everaldo. O Everaldo, né? Estava tranquilo, embora com teses, na minha leitura, equivocadas, mas ele estava mais tranquilo, assim, do ponto de vista dessa liberdade de se expressar, essa coisa toda. Mas, de uma maneira geral, eu acho que todos eles deixaram a desejar. Uma leitura um pouco crítica, né? Ácida, mas foi o que eu percebi. Né? Com certeza. Agora, os 21 milhões de votos que teve Marina Silva nesse primeiro turno vão ser muito disputados pelos dois candidatos agora nesse segundo turno. Mas a Marina, pelas falas dela até na campanha, indica não apoiar nem a Dilma, nem o Aécio. Como o senhor vê essa situação? Olha, a Marina, ela é uma petista histórica, né? Era. A Marina tem mais tempo de PT do que a Dilma. Dilma veio do PDT, né? Quer dizer, a Marina conhece o PT, as entranhas, conhece tudo, as tendências internas, conhece os segredos do PT, conhece tudo do PT. Ela, a tendência natural seria, não só ela, mas como o próprio PSB, que tem uma identificação muito maior com o PT do que outros partidos, a tendência seria ela tender para o PT. Mas ela saiu tão desgastada e tão magoada com a campanha, que não foi uma campanha, eu insisto nisso, quer dizer, do PT propriamente enquanto partido político, mas dos marqueteiros, até alguns petistas históricos, inclusive, reclamaram do tom da campanha. Gente, vamos devagar, porque a Marina é uma pessoa que tem uma história que é reverenciada, uma história uma história com uma trajetória muito bacana, quer dizer, muito próxima do Lula, inclusive, respeitada. E vamos devagar, mas aí a estratégia de campanha, o Marco, não, vamos pegar pesado, vamos desconstruir a Marina, essa coisa toda, porque o PT tinha a expectativa de ganhar as eleições no primeiro turno. Então a ideia era desconstruir os dois. Né? E agora, evidentemente, no segundo turno, essa campanha pesada vai ter um peso para o próprio PT.
porque ela não deve, imagino eu, apoiar a Dilma, né? Não deve, ou vai buscar neutralidade, ou vai apoiar o Aécio. Já há sinalizações nesse sentido, hoje saem algumas declarações, eu não acompanhei o noticiário hoje, eu não poderia dizer. Mas, enfim, mas a Marina saiu muito machucada da campanha, foi muito pesado, né? E esses votos eu não sei para quem vão. É a pergunta da semana. É claro, mas como a gente está aqui para discutir tudo isso e tentar abrir a cabeça de todos nós para esse momento, independente do posicionamento da Marina, como você acredita que vai votar os eleitores dela, né? Na sua opinião, para onde vai essa gente? Liz, olha só, grande parte desse eleitorado, dessas pessoas que votaram na Marina, são pessoas que buscavam alguma coisa diferente. Inclusive muitos jovens que participaram, vivenciaram aqueles movimentos de junho do ano passado, buscavam uma alternativa diferente, essa coisa toda. E um bom contingente desse eleitorado ficou frustrado, porque se Marina apresentava uma opção diferente, ela não está no segundo turno, consequentemente essas ideias todas foram para o espaço. O que acontece? Grande parte desse eleitorado não se identifica nem com Dilma, nem com Aécio. Vou arriscar um palpite. Claro. É muito precipitado ainda, nós temos muito pouco tempo, nem saíram pesquisas, nada. Mas acredito que aconteça um aumento dos votos nulos. Pessoas que não vão se identificar. Caramba, Dilma e Aécio não representam muita coisa para mim. São jovens, querem algum tipo de mudança. E a Aécio precisa dos votos da Marina, né? Ele vai precisar abocanhar aí de 60% a 70% desses eleitores. Não sei como é que ele vai conseguir isso, né? Mas, enfim, eu não acredito que, independente da posição do PSB, independente da posição da Marina, esses votos não vão migrar automaticamente a partir de uma declaração dela, tá? É um eleitorado jovem, um eleitorado consciente, sabe o que querem, né? E não é porque a Marina vai dizer que vai optar por A ou B ou o próprio PSB que essas pessoas estarão naturalmente votando nesse candidato, né? No segundo turno. Então é um quadro muito indefinido, muito nebuloso, certo, ainda, e talvez nos próximos dias nós tenhamos assim uma visão, uma perspectiva mais clara desse segundo turno. Agora, o senhor falou anteriormente da campanha que o PT até fez contra a Marina nas propagandas. O senhor acha que eles descartaram a possibilidade de, quando Marina caísse nas pesquisas, a subida do Aécio? Não, André. Eu, como eu falei, eu acredito que o PT imaginava ganhar no primeiro turno. Tá? Quer dizer, o Aécio, o PT já sabe como brigar com o Aécio e o PSDB já sabe como brigar com o PT. Uhum. Vai ser aquela conversa muito chata, né, que vem se repetindo, é recorrente, né? Ah, vocês vão privatizar tudo, né? Uhum. E o Aécio, por sua vez, o PSDB, vocês entraram num processo de corrupção impressionante. Quer dizer, isso já vem sendo discutido, é recorrente, está até chato já, né? Uhum. Quer dizer, na campanha do contra o Serra e depois contra o Alckmin em 2010, bastava o PT falar que o PSDB ia privatizar tudo, que o PSDB saía correndo. Uhum. O PSDB tinha medo desse discurso. É diferente agora. Uhum. O Aécio assumiu. Não, a privatização foi legal. Uhum. Nós tivemos alguns avanços, né? Programas sociais. O Aécio, imagino eu, na campanha, vai reforçar o compromisso dele na manutenção dos programas sociais, né? E o PT, evidentemente, vai dizer que tem investido muito no social. E tem mesmo, de fato, é indiscutível, né? Quer dizer, então vai ser um embate muito em torno dessas duas questões principais, mas que, de uma maneira ou de outra, já estão um pouco desgastadas. Né? Quer dizer, embora a corrupção seja algo recente, a corrupção da Petrobras vai ser uma peça publicitária muito importante para o PSDB. Muito importante. Eu acho que tanto na propaganda eleitoral, né, como também nos debates, o Aécio vai apostar nisso. É algo que está muito presente e as coisas cairão por aí. Agora, tomara que não aconteçam assim, digamos, um debate que desgaste as pessoas, que
traga atenção. Uhum. Eu não tenho muitas expectativas com relação a isso, não. Eu acho que vai ser um debate horroroso nesse sentido. Eu queria resgatar uma informação que você mesmo levantou sobre os votos nulos e votos brancos. Aumentaram os votos nulos e brancos. Eu acho que eu tenho até os dados aqui. Para a eleição presidencial... 9,64%, isso, né? E se a gente somar brancos, nulos e as abstenções, pessoas que não votaram, deu 29%. Bem alto esse número. A abstenção foi muito alta, né? Também, né, Lisa? Muito pois alta. É. Por que será que... Eu fiquei com a sensação de que as pessoas não estavam motivadas para essa eleição, os eleitores mesmo, né? Qual a sua visão disso, professor? Não sei, Lisa. Eu tenho, assim, algumas hipóteses, mas nenhuma delas baseada em argumentos consistentes, né? Eu acredito que, bom, nós estamos a vivenciar, isso não é recente, um descrédito das pessoas, dos cidadãos, pela política institucional. Não é um fenômeno brasileiro, é um fenômeno mundial. Isso acontece na Europa, acontece nos Estados Unidos, em outros países também. Porém, isso vem se acentuando. A cada eleição que nós estamos aqui no Brasil a participar, nós observamos isso, né? O índice de abstenção tem sido grande, os votos nulos em branco, até mesmo aqui em Santa Catarina, né, foram muito grandes, e eu acredito que seja isso, quer dizer, é uma hipótese que eu levanto, né? Quer dizer, o descrédito, as pessoas não se sentem mais representadas pelos partidos políticos. Esse foi o grande slogan, dos movimentos de junho, né? Os partidos não representam, e não representam mesmo, né? Quer dizer, o Congresso Nacional tem um perfil agora talvez até mais conservador ainda, né? Teremos uma renovação boa, isso é interessante, em torno de 46%, se eu não me engano, né? Mas eu acho que faz parte desse fenômeno mundial, porque a velocidade da informação, as redes sociais, a tecnologia da informação, ela supera, em grande parte, a própria dinâmica dos parlamentos, da política tradicional. E uma faixa jovem do eleitorado não percebe as instituições políticas tradicionais como algo interessante, que elas possam confiar, que elas possam se sentir representadas. Então, é uma hipótese que eu levanto, embora é um fenômeno novo, a gente não tem muitas análises, muitas reflexões em torno disso. Até o senhor mencionou os protestos do ano passado, e em relação às campanhas, o senhor acha que os candidatos ouviram o que foi dito ano passado ou o discurso continuou o mesmo? Pois é, essa é uma incógnita, né? Como é que aquelas pessoas que participaram dos movimentos de junho, e eu insisto, muito jovens, inclusive, né, estão a lidar com essas eleições, né? Acredito que muitos estão frustrados em função da própria Marina, né, não ter conquistado essa possibilidade de disputa no segundo turno. O fenômeno da Marina é curioso, né, porque foi uma coisa inesperada, né, o acidente do Eduardo Campos. O próprio PSB não soube muito bem como lidar com isso, porque boa parte do PSB não queria a Marina. Inclusive a convivência entre a rede, que era o partido que Marina desejava criar e não conseguiu, né? A convivência da rede com o PSB nunca foi pacífica. Havia temas muito polêmicos ali, de contraditórios. Havia um certo discurso ambíguo por parte até do próprio Eduardo Campos. Quem conseguia colocar espuma ali entre as taças de cristal, quem conseguia administrar aquela situação, era o Eduardo Campos. Eduardo Campos muitas vezes chegava com Marina Silva: Marina, calma, vamos lá, vamos com calma, esse negócio do agronegócio não é bem assim, vamos tentar ver e tal. Então ele acalmava o PSB e acalmava também, ele era muito hábil nisso, Eduardo Campos, e acalmava também a Marina. Tanto é que a Marina acabou se identificando com ele, né? Assim, em termos de relações pessoais, isso tudo, né? Então foi tudo assim muito rápido. Tanto é que talvez, é uma outra hipótese também, tá, Lisa? Eu não sei, tá? Talvez a grande dificuldade das pesquisas nesse primeiro turno,
porque as pesquisas erraram muito. É verdade. Né? Ao contrário de outras eleições. Isso. Essa volatilidade, essa mudança do eleitor. O eleitor mudava de opinião. Eu mesmo, assim, com pessoas que eu conheço, não sei, estou na dúvida, vou votar na Marina, não, vou votar no Aécio. Não, eu sempre fui PT, vou votar na Dilma, mas não sei, a Marina talvez apresente alguma coisa nova. Então, quer dizer, as pesquisas talvez não tenham percebido esse... Quer dizer, perceberam o momento, a mudança. Mas erraram feio no resultado final, porque as pessoas mudaram na última hora. No sábado, antes da eleição, no domingo, muitas pessoas mudaram o seu voto. E aí as pesquisas não conseguiram captar realmente o que se daria no dia seguinte. Agora, professor, me corrija até se eu estiver errado, mas se eu não me engano, candidatos que chegaram em segundo lugar para o segundo turno nunca conseguiram mudar essa situação, ganhar a eleição para presidente. O senhor acha que o Aécio pode mudar esse quadro? Ele pode passar a Dilma? Não sei. Aí, André, é complicado. Não me comprometo. Vai ser uma disputa muito acirrada. Eu diria que nós temos um cenário um pouquinho diferente das eleições de há quatro anos. Né? O Alckmin, inclusive, foi a primeira vez na história, desde a redemocratização, que o candidato foi para o segundo turno, teve menos votos no segundo turno do que no primeiro. Quer dizer, ele fez um discurso totalmente equivocado, a postura. Acredito, né, que a situação hoje é um pouquinho diferente. O Aécio parece ter incorporado um discurso mais coerente com os... Com o próprio discurso, o programa do PSDB, tá? E a Dilma está fortalecida. O PT tem uma máquina fantástica em termos de administração da coisa pública e, consequentemente, isso tem um impacto muito grande na política. É um partido com uma capilaridade grande. O PSDB também, mas um pouco em menor grau. Então, eu não arriscaria palpite nenhum. Eu acho que a Dilma tem um leve favoritismo, mas, pelo que eu tenho ouvido por aí e lido, o Aécio pode desequilibrar. Não sei. Eu acho que é um jogo indefinido. Tá, nós tivemos uma disputa muito acirrada em 89, entre Collor de Mello e Lula, mas não só no segundo turno, no primeiro turno também. Mário Covas, Brizola, foi uma disputa interessantíssima. E talvez tenha sido a única vez que o candidato que não foi para o segundo turno conseguiu transferência de votos. Brizola conseguiu quase 90% dos votos que ele tinha no primeiro turno para o Lula. E foi uma disputa ali que o Collor ganhou por uma margem muito pequena. Talvez nós tenhamos um quadro parecido. Olha só como em Santa Catarina as coisas ficaram um pouco diferentes, né? Realmente está complicado da gente se entender e arriscar, né? Um palpite. Santa Catarina foi o estado onde o Aécio Neves teve o maior número de votos. E as pesquisas indicavam o contrário. E, apesar disso, o candidato do PSDB, o Paulo Bauer, não chegou ao segundo turno. Quer dizer, como é que a gente explica isso, professor? Pois é, mas você vê, né, Elisa? Isso faz parte da nossa cultura política. Por exemplo, o eleitor é consciente, ele escolheu um candidato para presidente da República, né? A, B ou C, não importa. Dilma, Aécio, Marina, Luciana Gerro, não importa. Se ele escolheu aquele candidato ou aquela candidata, o que seria coerente? Ele escolheu um senador e um deputado federal do mesmo partido, para que depois esse presidente ou essa presidente possa ter, digamos assim, momentos de conforto na gestão da coisa pública no Executivo Federal, que vai precisar compor essa maioria parlamentar. Agora, teremos um Congresso com 28 partidos. Uma salada mesmo. Você imagina, Lisa, hein, André, pense um pouquinho comigo. Já pensou se cada um desses partidos indica um nome para disputar a próxima eleição presidencial daqui a 4 anos, a televisão vai ter que colocar os 28 para debater. Esse ano 11 e o pessoal já estava falando que era demais. É complicado. Quer dizer, nós temos 20, são 32 partidos, 28 representados na Câmara Federal. Inclusive tem duas bancadas de uma pessoa só. Tem um deputado federal representando um partido, quer dizer, uma bancada. Quer dizer, então são essas distorções do sistema político brasileiro que a gente precisa rever um pouquinho. É muito complicado esse negócio. Para depois o quê? Cair PSDB e PT outra vez? Quer dizer, no final, e aí vocês sabem, né?
O presidente, quando assume o poder, tem que compor a maioria no parlamento. E aí começa aquela coisa, uma expressão antiga, né? Eu sempre gosto de usar essa expressão. Aí que a porca torce o rabo, porque precisa compor. A Dilma hoje teria, digamos assim, 308 deputados que estão apoiando ela, desses que foram eleitos agora domingo. Seria uma maioria confortável. Se a Aécio ganhar, será que esse povo todo vai para a oposição? Não vai, muitos vão brigar, vão migrar para a situação. Isso é coisa, principalmente os partidos pequenos. E o próprio PMDB, aqui entre nós, né? Que quer acaba dizer, indo para onde convém. Só que para você ter essa maioria no parlamento, você precisa negociar. E essa negociação nem sempre é ética. Perfeito. Agora a gente caiu lá nas catacumbas do poder no Brasil. Os bastidores, aquela coisa toda. Né? Agora, uma situação até interessante, que aqui na região dos candidatos à Assembleia e à Câmara, apenas o Leonel Pavan conseguiu se eleger. De que forma essa pouca representação nessas duas casas pode influenciar aqui na região? Professor, desculpa, mas a gente tem um minuto. Um minuto só, vou ser rapidinho então. Olha, esse é um debate que sempre é recorrente também, né? Puxa vida, nossa região não teve ninguém. Eu não sei, eu prefiro um bom representante na Assembleia Legislativa, um bom representante, do que um mau representante da minha região, sinceramente. Tá, quer dizer, então eu vou escolher um cara lá do interior do Santa Catarina, lá do Oeste. Se o cara for muito bom, acho que vai ser um bom parlamentar. Entre escolher esse candidato e outro aqui da região que não tenha uma boa performance, que não seja uma pessoa séria, né? Eu prefiro isso. Então é um debate um pouquinho assim da própria esse bairrismo, concepção mais provinciana, né? Do entendimento nosso, né? Claro, talvez venha um pouquinho menos de recurso, mas um bom deputado, seja do lado onde for, ele vai ter uma visão do próprio Estado, da federação, e evidentemente vai conseguir angariar alguns recursos, canalizar, desde que tenha importância, né, essa coisa toda. Essa é a minha leitura. Professor, muitíssimo obrigada. A gente agradece a participação do professor Flávio Ramos, professor que é coordenador do programa de mestrado em gestão de políticas públicas aqui na Univale. Tomara que dê tudo certo, né? Tomara. Que esse país consiga uma representação que esteja à altura, né, dessa nação tão importante, tão bacana. Vamos e dos brasileiros. Isso. Vamos ficar na torcida para dar tudo certo para todos nós, né, professor? Tá bom. Obrigada. Obrigado, é isso, pelo, né, convite e até a próxima. É isso aí. O programa de hoje fica por aqui. Até o próximo. Viva Voz. Realização, curso de jornalismo do Centro de Ciências Sociais Aplicadas, Comunicação, Turismo e Lazer e Pró-Reitoria de Pesquisa, Pós-Graduação, Extensão e Cultura, PROPEC da Univale. Produção e técnica, André Schlendwein, Elison Guns e Rodrigo Rodrigues. Coordenação, Lisa Lopes Correia. Supervisão, Alberto Russi.